Estamos de volta com a Gincana da Cidadania, hoje aqui no município de Goiôerê. Participando aqui conosco hoje o Colégio Estadual Antônio Lacerda Braga. Colégio Estadual Duque de Caxias. Colégio Estadual Polivalente de Goiôerê. E nesse bloco, então, nós vamos ver aí quais são os dotes artísticos dos nossos participantes. Vamos ver se temos aí artistas entre as equipes. Começando, então, com o representante do Antônio Lacerda Braga. Quem vai ser o primeiro representante ou a primeira representante a vir aqui sortear o tema? Escolhe o tema, pode abrir, deixa eu ver qual é. Ah, esse é fácil, esse é fácil. Bom, agora eles têm um minuto, então, para fazer a mímica. E os dois participantes que ficam ali na bancada têm um minuto para tentar adivinhar. Então, usem esse um minuto e vão falando. Tempo! Voto. Eleição. Certa resposta! Quem é o primeiro ou a primeira artista nessa rodada a fazer a mímica? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Ah, essa é nível médio. Valendo. Palácio Planalto. Falando, ganhei tempo. União, Cidadania. Ela tá se esforçando ali, ajudem ela, vamos lá. Nossa senhora. Vai, o tempo tá passando, vai chutando. Vai falando, ajudem-na. Pedindo voto, compra de voto. Vamos lá, torcida, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vai ali e fala pra gente o que você estava tentando representar. Vai ali no microfone ali. Igualdade. Ó, e ela estava fazendo direitinho, ela fazia igualdade. Vamos lá, então, Colégio Estadual Polivalente. Quem é o primeiro artista aí? Ah, essa é tranquila, essa. Valendo. Votante, cidadão, poder, voz, discurso. Vão falando, aproveitem o tempo. Representante, governador, presidente, prefeito, vereador. Olha lá, ela tá fazendo direitinho ali. Ela força, tá cumprindo a parte dela. Ganhador, eleito. 10, 9, 8, direito. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Fala aqui pra gente, o que você estava tentando demonstrar? Democracia. Ela fez direitinho ali, a parte dela da mímica, ela fez direitinho. Segunda rodada de mímicas. Antônio Lacerda Braga, quem é o segundo representante?
Muito bem. Isso. Escolhe aí, vamos ver aqui. Ah, ótimo. Essa é difícil, hein? Valendo! Lei. Voto. Votar. Voto secreto. Urna. Urna. Certa resposta! Vamos lá, Duque de Caxias. Essa, quero ver. Olha de novo. Essa é um desafio. Essa é um desafio. Vamos lá. Tempo. Voto. Cabine eleitoral. Vão falando. Computação de voto. Voto secreto. Faz parte dos conteúdos aí do Guia do Cidadão que vocês trabalharam. Vão falando, dão alternativas para ele. Vai lá, vão falando. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um. Fala ali pra gente qual era o seu desafio. Secretaria da Educação. Secretaria da Educação. Essa, de fato, era um desafio, hein? Vamos lá, Polivalente. Próxima. Vem aqui. Tá, essa também é um desafio, ó. Atenção. Valendo. É, voto, cédula de votação, estudo, educação, aluno. Poder, representante. Poder legislativo, cria as leis, juiz. Poder legislativo. Poder executivo. Promotor. Judiciário. Juiz. Ministério Público. Criando as leis, criação de leis, juízes, deputado, vereadores. Senador. 10. Vereadores, senadores. 9, 8. Governador. 5, 4, deputado, senador. Vereador. Fala pra gente ali. Vocês passaram pertinho. Fala pra gente. O que você estava tentando representar? Projeto de lei. Projeto de lei. Vocês passaram pertinho, vocês falando em criação de leis, poder legislativo. Passaram bem pertinho. É que lei e projeto de lei são coisas diferentes, tá? Vamos lá então, Antônio Lacerda Braga. Última palavra, última. Vamos lá. Essa é fácil. Essa é fácil, espera um pouquinho. Valendo. Juiz. Poder executivo. Sem falar. Poder legislativo. Advogado. Promotor. Leis. Aprovação da lei. Poder judiciário. Juiz. Mandato. Aprovação de lei. Criação de leis.
cabelo de... Isso aí é pra martelo, sei lá. Se não cortar. 10, 9, 8, 7... Casar, presidente! Presidente! Última rodada de mímicas para o Duque de Caxias. Vamos ver aqui. Essa parece fácil, mas não é. Tempo. Juiz, promotor, desembargador. A boca fica fechada. Vão falando, dá uma alternativa pra ela. Juiz. Desembargador. Vão falando aí, gente, pra dar alternativa pra ela. Poder Judiciário. Poder Legislativo. Desembargador. Advogado. Advogado, juiz. Tribunal. 10, 9, 8. Câmara Legislativa. Lei, lei. Câmara Legislativa. Fala pra gente qual era a palavra. Direito. Vocês passaram perto. Ela estava ali, advogado, justiça, polivalente. Não tem muito o que escolher, né? Vem pra cá. Tá. Parece fácil. Vamos ver. Valendo. Cidadão. Sem falar. Certa a resposta. E dessa maneira, encerramos então este segundo bloco, onde os nossos participantes exibiram aí os seus dotes artísticos. Nós vamos a um rápido intervalo e voltamos daqui a pouquinho com a Gincana da Cidadania, que hoje está em Goiôerê, com a participação dessas torcidas maravilhosas!